essa turminha simpática de salsichinhas, de patinhas aqui, curtinhas e muita fofura, continuam com a gente em cena agora ao vivo no palco do Hoje em Dia, acompanhado deles, o nosso especialista em pets, Júlio Casares. Julinho, hoje você vai falar tudo sobre as características dessa raça, né? Com certeza. Eles bom dia a todos. Fofos. Eles são fofos demais. Patinha curtinha e os nossos famosos salsichinhas, né? Exato. Agora, isso que eu queria começar perguntando sobre a raça aqui. Qual que é a pronúncia correta? É Dachshund, ou a gente pode chamar só de salsichinha? Então, como é uma raça originária da Alemanha, o correto, o ideal seria Dachshund. Hund de cachorro, que a tradução seria cão. Exatamente, então é Dachshund. Tem muita gente que chama de Dachshund ou salsichinha. O termo agradável que todo brasileiro gosta, salsichinha, linguicinha, tá tudo certo, tá, não tudo tem certo. Problema. O apelido popular carinhoso pode? Pode, não tem problema não. Agora, ô Julinho, só em olhar aqui, né, a gente tem alguns cãezinhos, salsichinhas, e a gente percebe que tem muita variação na característica, tanto na pelagem, um Sim. tem um pelo mais curtinho, outro mais longo, no tamanho também são todos baixinhos, né, todos curtinhos, mas tem essa diferença. Na coloração deles tem uma variação bastante grande, né, então uma variedade enorme. Agora, no tamanho, a gente tem três variações, que é o standard, que é esse daqui, ó, o standard eu vou mostrar pra vocês, é esse daqui, que é o Celhão. É o standard e essa filhotinha aqui, que são um tamanho diferente. Ela senta aqui tem 4 meses, né? 4 meses, é filhotinha ainda. E tem uma energia, gente, energia vocês não estão entendendo. Ela rosa pra sair do meu colo pra brincar. Eu quero brincar, é isso aí. Tia, eu quero brincar. Aí tem o standard, tem o miniatura, que são esses três aqui. Essa daqui, a Finlândia. Temos ali o Rock. O Rock, ó. E a Hype, que são miniatura. E a gente também tem o Caniche, que a gente não tem aqui hoje, mas é uma outra variação também. Mas eles são muito parecidos de tamanho, porque... Numa raça comum, a gente geralmente mede a altura do cachorro pela altura da cernelha, pelo peso. Agora, nessa raça aqui, no salsichinha, a gente mede pela circunferência torácica deles. Até porque essa raça aqui... Você pode mostrar pra gente como é que faz? Porque, pra quem não conhece essa forma de interpretar o corpinho, pra entender a raça, você pode mostrar, explicar como é que Exatamente funciona? Aqui, ó. Então, a gente mede aqui, ó, por essa medida. Na verdade, é a circunferência da caixa torácica deles. Isso porque essa raça aqui ela foi desenvolvida para caça. Então são cães de caça e eles, antigamente, quando tinham a funcionalidade de caça mesmo de pequenos animais, coelhos, texugos, roedores em geral, eles precisavam entrar em tocas. Então ele tem todo o formato para entrar na toca e retirar aquele animal que eles estavam caçando. Formato então, e flexibilidade com flexibilidade. Força. Eles são mais longos também. Então tudo isso aqui que a gente está vendo hoje tem um porquê, né? Então eles eram criados realmente para esse tipo de caça. Então eles se adaptam certamente nesses espaços que eles precisavam entrar. Né, menina? Essa filhotinha aqui tem 4 meses e tem energia, não, viu? Não, ela tem muita energia. Ela não tava querendo ficar no meu colo, não. Ah, você quer vir no meu colo? E o olhar deles, assim, é o que chama muito a atenção, porque é um olhar de tanto carinho, de dengo, né? Eles olham assim e dizem, cuidem de mim. É uma raça que é muito carinhosa e se adapta bem à criança também, Julinho. Demais. Eles são conhecidos por serem cães, além de caça, eles são muito companheiros, né? Então eles sempre foram companheiros dos seres humanos em todas as atividades. Se dão super bem com crianças, são super amistosos, adoram outros cachorros. Então é muito frequente a gente ver esses cães dessa raça todos juntos, porque eles se dão bem, sendo macho, fêmea, não tem problema. Agora, quando a gente não conhece muito bem o cachorro, a gente chega às vezes querendo brincar, eles podem ser um pouco mais assim... Calma, vamos ver se essa pessoa calma, é amiga calma. Mesmo. É. Julinho, para quem tem criança, como é que é? Eles vão bem para quem tem criança? Quais são características para quem tá olhando agora? A gente viu que são todos muito mansinhos. Não, você eles são muito fofos. É o primeiro contato do Catélio que eu tô tendo com eles aqui, todos vieram pedir colo. É isso. Olha aí, só. Eles são muito amigos. Como é que é isso? Qual é uma característica? Quais são as características dessa raça para quem gostou, para quem tá olhando e tá apaixonado aqui? Eles são muito amigáveis. Então, são cães assim que conquistam todos onde passam e se dão muito bem com crianças. Então, quem tem uma criança em casa, um adolescente, pode ficar tranquilo, porque eles gostam de estar na presença. E apesar deles parecerem sensíveis, como eu falei, são cães de caça, então eles não são tão sensíveis. Eles sabem se virar. Então sabem se virar, eles gostam às vezes de brincadeira mais bruta também, não tem problema. Eles são bem fortinhos. Zucatelli tem um que perdeu ali na frente do Rock. O Rock foi dar um rolê, eles são curiosos. Tem que trazer a turma pra cá. Agora... Dessa curiosidade que a gente tá vendo, que tá dando rolê pelo estúdio todo. Aliás, aqui eles podem fazer tudo. Você quer brincar também? Pode ficar à vontade. Esse daqui é agitado também, tem energia, viu? A casa é sua, fica à vontade. Quais são os cuidados? Tem diferença entre pelo longo, pelo curto?
Tem sim. Na verdade, o pelo longo, a gente precisa de uma escovação mais frequente na semana. Então, uma escovação aí 2-3 vezes na semana para desembaraçar o pelo, não deixar criar aqueles nós, né? Agora, o pelo curtinho é muito tranquilo. Eles são... é uma raça muito rústica, né? Então, não é uma raça que precisa de banhos semanais. Claro, se você mora em um apartamento, eles se sujam com frequência, não tem problema. Mas é um cachorro que facilmente ali um banho no mês, é super tranquilo e não exigem tantos cuidados assim. E um cuidado especial que eu sempre digo, quem tem um cachorrinho ou quem quer adotar um cachorrinho dessa raça, tem um cachorrinho desse formato aqui, é que precisa manter o peso sempre ali no ideal, né? Porque senão pode até ficar arrastando mesmo no chão. Exatamente. Dependendo do grau de obesidade que o cachorro possa ter. Exatamente. Esses cachorros, eles precisam de muitas atividades físicas, né? Muita gente fala, tem a perninha curtinha, eu acho que não precisa de tanta atividade, mas precisa sim. Precisa, ao contrário, né? Ao contrário, exatamente. Então eles precisam correr, precisam brincar, gastar energia pra manter aqui, ó, a qualidade de vida e essa aqui, ó, essa, ó, como gente, eles estão no peso ideal. Tudo magrinho. Não, é apaixonante mesmo. Julinho, muito obrigada por trazer todas essas coisinhas mais fofas. A gente já ficou dizendo, eu quero desse também. Cada raça que vem aqui, a gente diz, eu quero um desse também. Agora, o olhar deles... eles são demais. É um olhar encantador. Bom, queria agradecer vocês e agradecer também o canil Hunter Joe por ter trazido essas lindezas aqui pra participar com a gente. São lindos. E eu acho que a gente vai acabar ficando com algum aqui, viu? Não vai voltar pra casa, não. A gente tá aqui apaixonado mesmo. Agora é difícil desmontar esse cenário, gente. Liberar esses convidados, né? Mas a gente precisa. Eles podiam ficar com a gente até o final do programa. Poderia, não é? Só pra avisar, o Rock vai comigo pra casa. Vai aumentar a família, né? Tchau, Rock, bora, mano. Como é que ele tá, gente? Já, pronto, tchau, já era.